estar. Tal no. vez. A Madalena está aqui uma princesinha bonita. Princesa, com seus olhos ali pintados. Eu só tenho um minuto. Really, mom? Ok, vamos. Já me esquece. Vê se apanho. Ah, tenho coisa, não consigo apanhar. Às mãos? Sim. Já está há 9 meses? Já. A filha está cá. Férias, mais um namorado. E ela aqui. Mas mudou-se para lá então? Reformou-se ou não, já foi fazer a operação. Não. É uma dozinha. Agora vira a televisão que o avô não está na cadeira, não é? Ah, Madalena. Já comeste, Madalena? Já. Já? Hoje queres ir à praia? O que é que há na praia hoje? Não sabes? Marchas. Ai, hoje é o dia das marchas. Vais à praia? Não sei, talvez um bocadinho. Toda vestida, toda reproduzida já. Toda chique. Problema da câmara? Não cheguei a saber o que era. Agora já dá. Imagina se eu fosse comprar a tal bateria.